quem fala, e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft aqui no meu canal. No vídeo de hoje, manos, eu estou aqui com mais uma batalha entre youtubers que vocês gostaram muito da última, que foi, na verdade, uma batalha entre irmãos. Foi o Gamarim contra o irmão dele, Bebê Rick Marim, que aparece aqui no canal também, e vocês gostaram muito e comentaram bastante. Então é por isso que eu tô fazendo mais um vídeo desses. Mas dessa vez, não é batalha de irmãos, é batalha de amigos aqui no Minecraft. O Bruninho, o Bruno Fátio, que grava com o Gamarim, que gravava aqui comigo também, mas ainda meu amigo, vai enfrentar o Gamarim. Que o resultado da última batalha contra o Bebê Rick, pra quem quer saber, vai ter que entrar no canal aí e ver lá, porque foi uma batalha muito top, muito épica e ficou demais, fechou, galerinha? Então hoje vai ser essa batalha épica que os dois melhores amigos aí no Minecraft vão se enfrentar aqui no canal do Queria. Então, ó, já vai deixando muito, muito like nesse vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder nenhuma novidade, porque tem vídeo no canal do Queria todo dia, beleza? Passa também nas minhas redes sociais, principalmente lá no Instagram, que é por lá que eu converso com todos os meus inscritos, fechou, galerinha? Não se esquece! E bora que bora, os dois times deles já estão montados aqui, e pra quem não sabe como é que funciona, é assim, ó. São três de cada lado, né? Tem o Gamarim normal, o Gamarim médio e o Gamarim gigante. E desse lado, da mesma forma, tem o Bruninho pequeno, né, normal, o médio e o gigante aqui por último, mano. Então, essas são as duas equipes e nós fazemos várias batalhas em vários rounds, sempre de igual para igual, e aí nós vemos quem é o vencedor. Aquele que vencer mais round ganha, e caso os rounds empatem, acaba empatado, beleza? Eu não sei quantos rounds vão ser, isso eu decido na hora, depende do que tiver legal, fechou, galerinha? Então vamos pegar aqui o nosso item pra pegar todos eles, pra eles não brigarem, né? Vamos pegar aqui um, o dois, o três. Vamos deixar organizadinho aqui no meu inventário. Vamos pegar agora os Bruninhos. Vem cá, Bruninho, Bruninho, Bruninho. Boa, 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 meu amigãozinho, Bruninho, beleza? Peguei Bruno Fátio 1, Bruno Fátio 2 e Bruno Fátio 3, mano. Fechou, galerinha? Então vão ser esses os times. E agora vamos começar. E é claro que a gente vai começar da maneira mais básica. Gamarim 1 contra Bruninho 1. Vamos colocar todos aqui, ó. Então vamos colocar... Acho que vou fazer dessa vez pra começar... vamos fazer um negócio doido? Vamos começar logo. 1, 2, 3, 4, 5... aí eu coloco aqui, ó. 6, 7, 8, 9, 10, mano. 10 contra 10 já de início, pra já começar esse vídeo estourando tudo, mano. Então, ó, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5 Bruninhos. 6, 7, 8, 9, 10 Bruninhos. Ó, já tem uns que ficou doido. Já tem uns que ficou doido, mano. E eu já vou selecionar aqui a parede de obsidian. Aqui e aqui. E vai começar essa batalha insana. Mas antes de iniciar, todo mundo comenta aí quem vocês acham que vai ganhar esse round e quem vocês acham que vai ganhar a batalha inteira. Se for o Gamarim, comenta Gamarim. Se for o Bruninho, comenta Bruninho. E vamos lá, o primeiro round está valendo em 3, 2, 1, já! Começou a batalha e minha nossa, já é 10 contra 10, mano. Já tá muito doido essa batalha aqui. Vamos ver, mano, não dá nem pra saber quem tá ganhando, porque é muita batalha. Opa, caiu um Gamarim, caiu um Gamarim, caiu o Bruninho, caiu o Gamarim também. Mano, os Bruninhos tão forte. Os Bruninhos tão combando. Olha o Gamarim, vai tomar um couro. Meu Deus, ficou 4 contra 3. Deu outro, 3 contra 2, acho que o Bruninho vai vencer. Pera, 2x2, Bruninho. O Bruninho venceu o primeiro round, galera. E venceu bem, mano. Não venceu mal não, sabe por quê? Porque ele ficou 2 vivo, mano. Dois Bruninhos ficaram vivos. E quando fica 2 vivo, isso aí é muita coisa, mano. De verdade mesmo. É muita coisa quando fica 2 vivos. Então vamos voltar a parede aqui ao seu lugar. Eita, peraí, fiz errado. Beleza, agora sim. Fechou a parede e voltou. Então o primeiro round foi do Bruninho. 10 contra 10 do menor. Fechou, galerinha, vamos nessa. Vamos fazer o próximo, vamos usar agora o Gamarim 2, né, o Bruno Fátio 1 volta, o 2, e vamos fazer uma batalha de 5 contra 5, mano. Então, ó, eu vou colocar espalhado aqui, ó, 1, 2, 3, 4 e 5, fechou? 5 Gamarins, e vou colocar aqui também 5 Bruninhos, 1, 2, 3, 4 e 5, e os Bruninho
tá atiçado, mano. Que os Bruninhos tá querendo brigar antes da parede cair, velho. Tá doideira, mano. Então, ó. Vamos lá, galera. Essa é a parte de vocês. Comentem aí quem vocês acham que vence o segundo round aqui na batalha de amigos do Minecraft, mano. Então vamos lá. Dole uma, dole duas, dole três e tá valendo. Tá valendo a batalha do bebê. Do bebê. Não, do Gavarim e do Bruninho Médio. Vamos ver quem vai se sair melhor. Segundo round aqui da batalha de amigos. Já derrotou dois Bruninho. Caiu um Gavarim. Caiu mais um Bruninho. Acho que o Gavarim vence essa. O 2x2. 2x2, agora o negócio tá bravo. Agora o negócio vai ficar bravo. Que é isso, galera? Tá. Ih, meu Deus! Ficou 2x1. Será que ele vence? Ah, não vai dar. Vai dar, Bruninho! Deu o Bruninho mais uma vez e olha como o Bruninho tá monstro nesse vídeo, galera. Ele tá ganhando todos os rounds com dois do exército dele de diferença. O time do Bruninho toda vez fica vivo 2. 2x0, mas todo mundo sabe que o Gavarim ainda pode correr atrás. Pode correr atrás porque agora tem o round que favorece aquele que morrer primeiro. Como é que funciona? Eu vou explicar pra vocês, pra quem não sabe. Esse round aqui funciona da seguinte forma. Vamos supor que esteja lutando o Gavarim contra o Bruninho e vai morrer um do time do Gavarim. Quando morre um do time do Gavarim, eu vou colocar um a mais no time do Gavarim e aí vai ficar de igual para igual de novo. E com a vida cheia, entendeu? Ou seja, ele vai ter morrido, mas na verdade ele vai ganhar um participante a mais. Porém, quando o Bruninho morrer também, eu também vou colocar um Bruninho a mais. E aí, vamos ver quem vai vencer com essa regra diferente. E nós vamos usar essa regra... Bem no Gavarim 3 e no Bruninho 3. Então, ó, vamos que vamos. Cadê o Bruninho 3? É esse daqui. E o Gavarim 3 é este daqui. Vamos colocar aqui, galera, vai ficar mais fácil. 3 de cada. Então vamos colocar aqui um Gavarim gigante, 2 Gavarim gigantes e 3 Gavarim gigantes. E desse lado vamos colocar um Bruninho gigante, 2 Bruninhos gigantes e 3 Bruninhos gigantes. E agora eu vou colocar aqui bem pertinho um do lado do outro pra ficar na mão já. E é o seguinte, vamos lá galera, quando um deles morrer eu coloco o outro, mas isso acontece nas duas primeiras mortes. Depois vai continuar normal a batalha, beleza? Terceiro round, comente aí no campo dos comentários quem vence esse round. Lembrando que no geral tá 2x0 pro Bruninho e tá difícil pro Gá reverter essa situação, mano. Mas eu acredito que ele consegue e vamos ver, vamos junto ver isso agora. Dole uma, dole duas, dole três e tá valendo, mano. Começou, vou ver quem é derrotado primeiro. 3x3, 3 contra 3, quem é derrotado primeiro eu tenho que colocar. Quem for derrotado primeiro eu tenho que colocar. Gavarim e Bruninho, já foi um, já, calma aí, derrotaram mais um, calma aí, derrotaram mais. Eita, ficou 3 contra 1, tem que colocar mais um Bruninho, não, é mais um Bruninho. Vou ter que colocar mais dois Bruninho. Boa, agora vai dar certo. Vai dar certo. Eita, tá 3x2. O Bruninho tá monstro. O Bruninho tá monstro. Mas o Gavarim tá conseguindo igualar. Será que ele vai conseguir vencer essa? E derrotou um Gavarim. Derrotou um Gavarim, Bruninho! Galerinha, de verdade, mano. O Bruninho tá insano nesse vídeo. Ele não tá deixando o Gavarim vencer de jeito nenhum. Ele já fez 3x0, 3x0, apelação apelaçuda. E agora é o seguinte, galera. Vamos fazer agora a batalha final. Tudo bem que o Bruninho já ganhou. Mas vamos fazer o seguinte. Pra não ficar feio pro Gavarim, se ele vencer a batalha final, que é com todos os membros do time dentro, eu vou dar mais uma chance pro Gavarim. É isso, mano. Então, olha, se o Gavarim vencer essa batalha, ele ganha mais uma chance. Então, vamos pegar aqui todos os Gavarins e vamos pegar todos os Bruninhos e vamos ver o que, que vai dar. Vamos colocar exército. Vamos colocar bastante agora, galera. Colocar bastante. Então, vou colocar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Gavarins. Vou colocar um... Não, eu coloquei Bruninho! Deixa eu tirar. Tirei o Bruninho aqui. Beleza, deixa eu colocar aqui, cadê? Bruno, eu preciso do Gavarim. Ih, eu perdi o Gavarim 2. Eu perdi o Gavarim 2, agora lascou-me. Agora lascou-me, vou ter que fazer só com o Bruninho. Vou ter que fazer sem o 2, sem o Bruninho 2, não vai ter como. Vai ter que ser só esse aqui. Então vou fazer o seguinte, vamos colocar mais um. Vou colocar mais 5, 1, 2, 3, 4, 5. Fica 15. E eu vou colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gigantes.
Fechou. Então 15 pequenos e 7 gigantes pra encerrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 7 gigantes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, mano. Fechou, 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 fechou. Agora, galera, vai ser a batalha final. Lembrando, se o Gamarin vencer essa daqui, o Gamarin vai ganhar mais uma chance de batalha pra ver se ele vai conseguir ganhar do Bruninho. Então ainda há chance do Bruninho, do Gamarin ganhar, mesmo estando 3-0 pro Bruninho, porque a gente tem que dar uma chance pra ele de desempate, né? Então comenta aí quem vocês acham que vai ganhar esse último round, que é o mais insano de todos. Olha quanto NPC. Vai ser uma doideira em 1, 2, 3. Comenta, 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 galera. E foi! Foi, vamos ver isso. Vamos ver isso, mano. Ficou. Eles estão até tampando. Meu Deus. Meu Deus, já tá vendo um monte de derrotado ali embaixo. Tá vendo um monte de derrotado ali. O dois Gamarin foi com o Bruninho. E ele ficou perdido ali. Agora lascou. Caiu um Gamarin. O Bruninho tá muito bom, mano. O Bruninho tá muito poderoso. Mas derrotou o Bruninho lá atrás, hein? Derrotou o Bruninho lá atrás. Agora ficou 3x1 aqui. Mas aqui tem uns 50 Brunão contra um Gamarin. E o Bruno vai ganhar de muita lavada, velho. Não é possível. Ele tomou poção de força. Ele comeu maçã dourada. Nesse vídeo, o Bruninho arrebentou com o Gamarin, galera. Ficou 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 6 Bruninhos de 7 de pé, mano. Isso foi insano e não sobrou nenhum Gamarin. 4x0. O Bruninho devia estar usando maçã dourada, poção de agilidade, poção de força, alguma coisa assim. Porque não é possível, galera. Ele derrotou o Gamarin muito fácil, de lavada. E quem comentou no início do vídeo que ele ia vencer, ganhou, beleza? Então, ó, comenta aí no campo dos comentários quais outros vídeos de batalha vocês querem que eu traga aqui no Minecraft. Eu posso trazer Kira vs Bebê Rick, Bebê Rick vs Bruninho, Gamarin vs Kira. Pode ter muitos outros youtubers, beleza? Comenta bastante aí que eu vou trazer pra vocês, fechou? Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho. E é isso, pessoal. É nóis, valeu, tamo junto e falou!